coloca 100 gramas de frutas cristalizadas também. Agora, gente, a gente vai misturando aí, ajeitando, mexendo, amassando e é assim mesmo. Vai incorporando o chocolate com as frutas cristalizadas na nossa massa. Pessoal, eu untei essa forma de pudim com óleo e farinha de trigo. E agora a gente vai fazendo as bolinhas. Uma dica, gente, para a mão não ficar tão grudenta, vocês vão passando, passa a mão na margarina, sabe? Aí fica fácil de vocês modelar as bolinhas. Olha, vai fazendo as bolinhas assim e coloca na forma. Se vocês puderem fazer todas do mesmo tamanho, tá, gente? Prontinho, gente, olha aí. Tá pronta as bolinhas. Agora a gente vai deixar crescendo. Vou cobrir com um paninho de prato e vou deixar ela crescendo. Ela dobra de tamanho, tá, pessoal? Fica bem maior. Prontinho, gente, ó, a nossa massa cresceu, como vocês podem ver. Agora a gente vai colocar o forno para pré-aquecer 180 graus e vai levar para assar por cerca de 30 minutos. Gente, já ficou pronto aqui e olha que linda, gente, tá quente ainda, eu vou desenformar. Ó, pessoal, desenformei e foi bem fácil para sair, para tirar da forma, sabe? Agora aqui, gente, eu peguei 2 colheres de açúcar com 2 colheres sopas de água. 2 colheres sopas de açúcar e 2 colheres sopas de água. E vou pincelar aqui por cima da nossa rosca. Fazer uma caldinha. Gente, fica maravilhoso, porque ela não é tão doce, né? E com essa caldinha doce, quando esfriar, vai ficar bem crocante. Fica divino. Pessoal, agora eu peguei um pouco de coco ralado e vou espalhar por cima aqui. Pra dar um efeito bonitinho aqui, fica gostoso, maravilhoso, né, gente? Pessoal, agora eu vou estar cortando aqui para vocês verem como ficou por dentro. Gente, que massa fácil de cortar. Desliza a faca. Olha isso, gente. Que lindo. Muito macio. Olha o chocolate derretendo. Sério, galera, se vocês quiserem, façam, porque fica surreal. Fica muito bom, fica gostoso e fofinho.